O cartão vacinal de vocês está atualizado? As vacinas representam um grande passo na evolução da humanidade. Elas são medicamentos que contêm substâncias capazes de estimular o sistema imunológico e assim nos proteger contra as doenças. E mesmo quando adoecemos, apresentamos formas mais leves. E doutor, qual é a importância das vacinas? Bom, pessoal, se a gente pudesse imaginar um mundo sem as vacinas, seria um cenário exatamente com o qual estamos vivendo. Mais de 1 milhão de mortos. Milhões de pessoas com medo, inseguras, incapazes de retomar as suas vidas, principalmente os grupos de maior risco. Os eventos adversos são poucos e acometem um pequeno número de pessoas. Por esse motivo, eu me vacino, eu indico a vacinação. Conto com vocês.